E aí galera, voltamos aqui com mais um vídeo para vocês. E hoje eu vou passar um tutorial de como deixar o seu som mais alto, galera. É pela Play Store, bem fácil, bem simples. Galera, vê o vídeo até o final, porque senão vocês não vão entender. E de qualquer coisa eu vou pedir para deixar aquele tapão no like, se inscreve no canal. Se não é inscrito, seja bem-vindo. Quem já é inscrito, deixa aquele like, quem não é inscrito também. E galera, bora pro vídeo. Ah não, pessoal, olha aqui. Galera, claro, né, esse é pela Play Store, né? Vamos entrar aqui em Play Store. Dá vontade de dormir aqui. Nós vamos colocar volume booster. Volume booster. E galera, aquele primeiro nome que tava aí foi meu primo fazendo sacanagem comigo. Aí o vídeo vai ter que ser assim. Esse segundo aqui, galera, esse vermelho, nós vamos instalar aí, né? Bababá, instalar o volto. Desculpa aí, galera. E galera, já estou aqui, nós vamos apertar abrir. Esperar um pouquinho, né? Meu celular tá travado pra caramba. Pode ser alto que eu falo, pode apertar, mas galera, lembrando que isso pode estragar seu alto-falante. E aqui, galera, já abriu configurações, mostrar controle de volume. A gente dá uma voltadinha, deixa o volume no 100. No caso, eu acho que é turbo. O turbo no 60, que é o máximo. E nós não vamos apertar para app, nós vamos voltar. Galera, aqui já vai estar alto pra caramba. Olha isso aqui. Olha, vou até colocar um... Galera, é alto pra caramba mesmo, olha. Vou colocar só no teclado para mostrar para vocês. Só no teclado. Vou te mostrar. Ó, viu? E eu fico por aqui, galera, e fui!